Parar de roncar traz mais disposição? Júlia, muito obrigado pela sua pergunta. Traz sim, porque o ronco é um distúrbio respiratório que indica que você está respirando com dificuldade enquanto dorme. Quanto mais alto e mais frequente o ronco, maior a dificuldade respiratória e menor o nível de oxigenação cerebral durante o sono. Portanto, você acorda cansada, esgotada, impaciente, com perda de disposição. Portanto, se você está roncando muito alto, muito frequente, eu recomendo que você faça o tratamento especializado desse distúrbio respiratório, que é o ronco e a apneia do sono. Júlia, espero ter te ajudado. Qualquer dúvida, pode voltar a me escrever. Então, um grande abraço e até o próximo vídeo.